Fala, seu americano de Araque! E a grande pergunta que eu deixo pra você é o seguinte: moto custa caro? Você acha que moto tá custando caro? É. Se a resposta é sim, eu vou te fazer uma pergunta direto. Você acha que os impostos abusivos cobrados pelo governo, a lei Ferrari e outros afins, né, e outras mazelas, influenciam nesse preço dessas motos? Até quando que o governo ele vai mandar na sua vida financeira e na sua capacidade de adquirir produtos? Vamos fazer uma análise completa dessa história toda aí. Inclusive, eu quero falar sobre a lei Ferrari. Eu não tinha manifestado até hoje porque eu não tinha lido o suficiente a respeito dessa lei. Mas vamos lá, vamos falar um pouquinho dessa lei Ferrari, que acho que tem algumas nuances aí que a gente tem que entender no meio desse processo e como que isso tudo influencia na sua capacidade de ter uma moto legal, né? Vamos lá? Ô, gente, questão direta, tá? Eu falei pra vocês que nós temos algumas mudanças substanciais aqui no canal. Quem não assistiu o vídeo, dá uma assistida nesse vídeo, que foi o primeiro vídeo, dia 1º de janeiro. Tá aqui no card, é um vídeo bem legal, o pessoal gostou bastante. E a grande questão é o seguinte: se você acha que moto custa caro, a primeira coisa que nós temos que falar são dos impostos abusivos sobre o preço das motocicletas no Brasil. Infelizmente, no Brasil, eu não sei por qual motivo, as motocicletas são consideradas produtos supérfluos. O que que é um produto supérfluo? É todo aquele produto onde eu coloco, ou onde o governo coloca, uma das maiores cargas tributárias, né, de todos os produtos que existem no país. Como se não bastasse já a elevada carga tributária que nós pagamos aqui no Brasil, e eu tenho que dizer isso porque o pessoal fala assim: ah, mas na Europa também paga muito imposto, em tal país paga muito imposto. Só o que nós vemos na realidade é que países que têm uma carga tributária similar e até maior que o Brasil, tá? Nós, de uma certa forma, conseguimos enxergar a máquina do sistema girar e esses impostos voltarem para o contribuidor, que é aquele cara que paga o imposto, né? Nós somos as pessoas que pagamos a conta do governo, tá? De todos os governos, estadual, municipal, federal, tudo é pago com o nosso salário, porque o governo ele não tem fonte de renda nenhuma, né? Toda a arrecadação do governo vem dos impostos, e a grande realidade é que esses impostos eles não voltam para o cidadão, né? Então, para o discurso não ficar muito pesado, vamos falar dos impostos sobre motocicletas. Acredite ou não, eu sei que vários de vocês sabem disso, mas alguns podem não saber. Os impostos que recaem sobre motocicletas, eles são divididos em duas categorias. Motos até 300 cilindradas, aí nós temos aí 46% de impostos em cima do preço final da motocicleta. E motos até acima de 300 cilindradas, onde os impostos chegam a bagatela de 65%. Aí me diga uma coisa: com 46% e 65% de impostos de motos, dependendo da categoria, tem como a moto estar barata no Brasil? Não tem como não, né, cara? Eu já fiz alguns vídeos aqui no canal, se eu não colocar no card, se dá uma procuradinha, explicando como que você calcula esse preço e quanto que custaria uma moto se nós não tivéssemos esse imposto inteiro, se tivesse metade do imposto ou se não tivesse imposto nenhum. A grande realidade é que mais da metade do preço da moto, né, em ambas as situações, aproximadamente, né, vamos dizer assim, 46% não é metade, mas é quase, e 65% é mais da metade do custo vai para o governo em impostos, né, e não volta porcaria nenhuma para a gente. Então, antes de discutir preço de moto, nós temos que pensar que a nossa carga tributária é extremamente abusiva, é extremamente proibitiva. E o que mais me chama atenção é que exatamente a faixa onde mais pessoas precisam das motocicletas, e as pessoas têm uma birra comigo porque fala que eu falo mal da moto trabalhador. Nunca falei mal de moto trabalhador. Muito pelo contrário. Eu acho que o trabalhador brasileiro, aquele que usa a moto para o trabalho, aquele que sustenta sua família com a moto, aquele cujo a moto é o seu ganha-pão, e ele não tem como ganhar outro dinheiro se não ser por intermédio da motocicleta, esse deveria pagar menos imposto possível. Né? Os impostos eles deveriam ser classificados por categoria.
Né? Se o cara trabalha com a moto, ele tinha que ter um subsídio do governo. Ele não poderia pagar 46% de imposto numa moto, né, de menor que 300 cilindradas, que é uma moto utilizada para os deliveries, para os motoboys, para as pessoas que movimentam as cidades desse país por conta dessas motocicletas, e que se você parar, né, a circulação dessas motocicletas, você para cidades como São Paulo, Rio de Janeiro, Belo Horizonte, grandes capitais, grandes centros, né? Agora, justifica para essas pessoas pagarem 46% de impostos nessas motocas? Justifica para essas pessoas andarem nas motos que entregam o pior nível de segurança possível? Justifica um governo conchavado com montadora de moto para que essas motos não tenham nem o direito de ter um freio ABS que aumenta a segurança dessas motos no trânsito? Então, quando eu chamo essas motos de plástico e as pessoas erroneamente, pela falta de entendimento, acho que eu estou falando mal da moto trabalhador brasileiro. O que eu estou falando, na realidade, é que para esse grupo de pessoas, que é um grupo que movimenta o país, deveria ser dado todos os louros da fama, e não a chibata que é dada hoje. Né? A chibata que é dada em termos de altos impostos, baixa segurança, tá? E nenhum incentivo. Os caras não têm incentivo para gasolina, os caras não têm incentivo para comprar moto, mas os caras têm que trabalhar para caramba. Então tá certo isso aí? Não tá. Tá extremamente errado. Não tô querendo levantar bravata nenhuma, como eu falei para vocês. Eu acho que esse ano 2022 é um ano que nós, do movimento custo, nós que somos, né, que pertencemos a esse movimento, que fazemos esse canal com quase 60 mil amigos, nós precisamos fazer grupos de estudo para que questões como, por exemplo, a alta carga tributária de motos no Brasil, né, que é abusiva, seja discutido em todas as esferas. Estamos em um ano onde nós teremos escolhas de representantes, principalmente nas esferas do Senado, Câmara dos Deputados, governos estaduais. E eu acho que essas pessoas, ou a essas pessoas, nós temos que deixar mensagens muito claras que nós precisamos melhorar o motociclismo brasileiro, que é um dos piores motociclismos do mundo. Que é um motociclismo onde nós somos tolhidos de marcas e modelos simplesmente por um engessamento, principalmente do governo, que torna as motocicletas extremamente proibitivas porque o imposto é alto demais. E aí entra na segunda parte da nossa conversa, que é uma lei, tá, aprovada ou idealizada no ano de 1979 por um senhor, tá, chamado de Renato Ferrari, que foi um cara importante, cara. E eu não tenho dúvida nenhuma de que tudo aquilo que ele fez, né, para a implementação dessa lei foi, de certa forma, para regulamentar um mercado que era zoneado total, né? Por quê? Essa lei foi criada em 28 de novembro de 1979, é a lei de número 6.729, como eu disse, criada pelo senhor Renato Ferrari, né, um cara que nasceu no ano de 1924, um senhor, né, e morreu no ano de 2013, há muitos anos atrás, leia-se 8 anos atrás, né, 9 quase. Ele deu entrevista para a revista Dealer, tá, e nessa entrevista tem alguns pontos que eu achei interessante, porque o que é trazido para nós, tá? Primeiro, gente, que a lei Ferrari é uma lei onde toda concessionária de veículo, tá, ela tem exclusividade de trabalhar com uma determinada marca e também a obrigação de só trabalhar com aquela marca. Por exemplo, vou dar um exemplo. Uma loja da Honda, uma loja da Yamaha, uma concessionária da Royal Enfield, uma concessionária da Kawasaki, uma concessionária da Suzuki, né? Elas só podem trabalhar, ou melhor, elas têm o direito de trabalhar com os produtos das respectivas marcas que eu acabei de falar, tá? Em contraposição, elas também têm o dever de trabalhar somente com essas marcas. E elas são divididas por territórios, né? Nesses territórios, elas têm raios de atuação. Então, vamos supor que uma concessionária da Honda no município de Chapecó, só para citar um exemplo, tá? Um exemplo prático, tem um raio de atuação de 100 km, tá? Ou seja, dentro daqueles 100 km, é menor do que isso, tá, gente?
não poderá abrir nenhuma outra concessionária da Honda, por exemplo, ou da Yamaha, por exemplo, né? Ou aquilo que está escrito no acordo entre o concessionário e a fábrica, tá? Que é o que entrega as motocicletas. Obviamente tem outras coisas aí, né? Número de veículos vendidos, é tudo isso estabelecido nos contratos, mas o que a lei vem fazer a partir de 1979, e ela foi reformulada no ano de 1990, alguns pontos foram substituídos, tá, ou adicionados, e ela passou a chamar Lei 8.132/90, ela era Lei 6.729/79 e vira 8.132/90 com essas reformulações. É exatamente garantir que essas concessionárias tenham realmente a exclusividade quando, né, contratam o serviço das fábricas e garantir que elas tenham a possibilidade de trabalhar sozinhas naquele mercado, até porque elas possam vender, né? Que se você tiver, por exemplo, 10 concessionárias da Honda dentro da cidade, tamanho de Chapecó, a concorrência entre elas pode fazer com que as que têm menos dinheiro ou que têm menos recursos sejam eliminadas do mapa, né? Então, lendo a entrevista do Renato Ferrari, me pareceu que a ideia principal era muito mais uma ideia protetora, para você proteger o mercado desses concessionários e você dar garantia para esses concessionários, do que algo a mais do que isso, né? Só lembrando aqui, pessoal, que ele foi também, durante muitos anos de sua vida, diretor da FenaBrave, que é a Federação Nacional de Distribuição de Veículos Automotores. É o órgão que hoje faz o levantamento de todos os emplacamentos de veículos que são vendidos no Brasil e que fornece dados aí para que nós possamos, né, divulgar resultados de vendas totais de veículos, inclusive do ranking das 10 motos custom, 10 motos de outras categorias mais vendidas no Brasil nos últimos anos, desde o ano 2003. Tem esses dados disponíveis no site da FenaBrave e são dados públicos, tá? Então, não foi um cara qualquer, né? Porque quando a gente ouve Lei Ferrari, fica parecendo que quer demonizar o cara, né? Só que na realidade, foi, igual eu falei, foi uma lei feita para proteger, para ajudar, para regulamentar esse mercado, que era um mercado, né, aberto até 79, tá? De 79 em diante fechou esse mercado. Só que, qual foi o ônus dessa história toda? E aí que vem a parte interessante, porque isso teve um ônus, né? E o ônus foi exatamente isso. A partir do momento em que você, dando o direito para a concessionária, tá, de trabalhar com os produtos da fábrica naquele raio de quilometragem estabelecidas, né, você acabou engessando essas concessionárias a só trabalhar aquilo ali, né? E é por isso que hoje uma concessionária da Honda só pode vender produtos Honda, um concessionário da Yamaha só pode vender produto da Yamaha, tô falando de zero quilômetro, tá? Usado não tem essa regra. Um concessionário da Suzuki só vende Suzuki, e você não tem uma só concessionária, igual você tem nos Estados Unidos, vendendo Honda, Yamaha, Suzuki, Kawasaki, tudo no mesmo lugar, né? Então, isso para nós, consumidor final, acabou limitando, né, essa distribuição de veículos num país continental, que é o Brasil, né? Agora, tem outras coisas que eu achei que foram prós com relação a essa lei, que foi exatamente de garantir que houvesse um comprometimento das concessionárias que entrassem no Brasil. Por exemplo, uma concessionária chinesa, por exemplo, se ela quisesse entrar no Brasil e produzir moto aqui dentro, ou montar moto aqui dentro, ela teria que ter os concessionários, né, seguindo os preceitos da lei Ferrari, e ela deveria fazer com que esses concessionários oferecessem todo o serviço de pós-venda, que seria atendimento, principalmente de manutenção, né? E isso também dificulta a vinda de marcas para o Brasil. Por que que não tem um monte de marca chinesa vendendo moto do Brasil nas Casas Bahia? Porque a lei Ferrari não deixa. Deveria ter? Pode ser que sim. Eu até acho que deveria. Agora, o que não pode é o cara reclamar lá na frente que a marca chinesa ou indiana ou norueguesa veio para o Brasil, ficou um ano e foi embora, largou todo mundo na mão. Então, exatamente dentro desse contexto que a lei Ferrari ela vem atuar.
garantir o direito das concessionárias de trabalhar com produtos da fábrica que ela representa e garantir o dever das concessionárias de só trabalhar com aquele produto e de oferecer toda a assistência técnica especializada possível para o cliente comprar aquele determinado produto. E esse talvez seja um dos principais motivos pelos quais a Honda é uma das maiores empresas nesse país, porque ela tem uma ampla malha de distribuição, ela consegue atender todos os estados brasileiros, mais os municípios de interior, com assistência técnica especializada, com peça genuína, né? E tem outras nuances a mais na Lei Ferrari, né, pessoal? Falar sobre esse mercado de peças originais, tem uma porcentagem, tem que ser original, etc. Tal. É um documento longo, né? Não é um documento simples. Agora, como que ela afeta diretamente a vida da gente? Exatamente, né, quando nós precisamos estar atrelados a concessionárias que só vendem produtos exclusivos. Poderia mudar isso aí? Cara, atualmente eu acho que sim. Eu acho que ela foi muito importante na década de 1970, porque ela é de 79, né, para regulamentar um mercado que era pequeno, né, que era um mercado baseado em 3, 4, 5 marcas. Lembrando que não é só para moto, é para veículo, tá? Para carro também, isso tudo aí. É mais para carro do que para moto, né? A moto entrou de carona e nós ficamos aí a ver navios no meio dessa história toda. Agora, atualmente, com o mundo globalizado, com todas essas questões tecnológicas que nos conectam com o mundo inteiro, até mesmo para saber da moto que está sendo lançada na Índia daqui a 10 minutos, já chega para nós aqui. Será que realmente uma lei Ferrari não seria muito obsoleta dentro desse processo? Será que realmente nós não precisamos rever essa lei Ferrari? Nós, que eu falo o governo, tá? E permitir que existam lojas multimarcas vendendo veículos, motos, carros, patinetes, etc., zero quilômetro, né, trabalhando com multimarcas? Eu acho que sim. Eu acho que esse é o momento. Eu acho inevitável, principalmente com todo esse processo de transição de motor a combustão para motor elétrico. Elétrico não, elétrico. Né? Eu acho que isso vem, tá? Isso vai ser bom para nós. Isso tem que mudar, né? Não dá para ficar assim. Eu acho que foi importante. Tem que dar um mérito ao senhor Renato Ferreira. What? Que foi um idealizador, um cara nobre, um cara que realmente estudou a causa e fez o que o governo modificasse naquela época. Mas atendeu a necessidade daquela época. Eu não sei se hoje é uma necessidade mais, né? Ou eu acho que nós temos outros instrumentos para lidar, né, com algum processo que fique descoberto com a inexistência dessa lei Ferrari. Eu não acho que ela tem que existir até hoje. Mas acho que foi importante durante o tempo que existiu. Beleza, pessoal? É isso. Nosso vídeo-aula de hoje. Chegou até aqui, dá uma olhada na sua inscrição, vê se você continua inscrito no YouTube. O YouTube tem desinscrito as pessoas aqui do canal. Se torne membro se você puder, tá? E muito obrigado por chegar até aqui. Se quiser apoiar o canal, tem alguns links aí na descrição. Você pode ajudar a manter esse conteúdo todos os dias, beleza? Daqui a pouco eu volto com mais um tema legal aí pra nós, dentro desse famigerado mundo do motociclismo. Um abraço, muito obrigado, boa semana para todo mundo e um excelente ano de 2022. Valeu. Boa noite. Boa noite. Boa noite.